pessoal, tudo bem? Hoje eu vim trazer pra vocês mais um tutorial de modelagem e costura da semana. E pra você que tá chegando agora aqui no canal e não me conhece, eu sou a Deise Costa, modelista do blog modemodes.com. E eu deixei algumas opções de vestidos lá na página, no Instagram também, pra poder vocês votarem e escolherem o modelo que vocês queriam ver aqui no canal essa semana. Primeiro eu pedi pra vocês escolherem o tecido, né? Então, o tricoline de corujinha foi o mais votado. Os outros tecidos eu vou fazer na sequência. E depois eu pedi pra vocês me ajudarem a escolher o modelo do vestido pra fazer com esse tecido. Então vocês escolheram aquele azulzinho, que tem esse decote aqui, bem desenhadinho, bem diferente do que a gente já fez até agora no canal. E a saia, como vocês podem ver aqui, olha, com essas duas pregas fêmeas, olha, que super modela o corpo e deixa a peça bem chique. Eu tô usando 1,5 metro de tricoline, mas é um tricoline sem elastano mesmo, que eu não tenho muito costume de usar, mas eu adorei. Esse modelo também tem um recorte princesa, não sei se vai dar pra vocês verem. Olha, não sei se vocês conseguem ver aqui o recorte. Atrás eu coloquei um zíper comum, porque eu costumo usar muito zíper invisível, então hoje eu optei por um zíper comum. E também tem as preguinhas aqui na saia, na parte das costas. Aqui eu tô deixando pra vocês a tabela de medidas para todos os tamanhos que vocês podem usar, desde 38 até o 48, se você quiser dar uma pausa aí no vídeo para dar uma copiada, mas se você preferir, dá uma passadinha lá no blog, que eu vou deixar a tabela também lá no blog. Para quem tem molde base, já tem vídeo aqui no canal ensinando a fazer a transferência de pence e o recorte princesa usando molde base. Mas como eu sei que a maioria das pessoas não tem, se você ainda não fez o meu curso online ou qualquer outro curso de modelagem que ensinou essa transferência de pence e o recorte princesa, ok, fica mais fácil pra você, assiste outro vídeo que eu vou deixar aqui embaixo. Mas se você não fez, não sabe nem por onde começar, a gente vai fazer um método bem facinho. Às vezes eu gosto de usar o molde base pra poder atender as pessoas que têm o molde base. Mas como já tem esse conteúdo aqui no canal, eu vou deixar aqui embaixo no box de informação. Aí você faz a transferência de pence, coloca o seu recorte princesa e depois volta pra gente continuar. Então vamos lá, vou fazer no tamanho, vamos ver aqui, 42. Então o busto aqui do tamanho 42 é 92 centímetros. Então bora lá, 92 dividido por 4, eu tenho 23 centímetros de largura aqui, olha, no meu busto. Então eu vou começar com a quarta parte do busto. Aí eu venho com o meu esquadro, vou deixar o meu molde bem esquadradinho aqui. E vou descer o comprimento da peça que eu quero. Então, qual vai ser o comprimento da blusa? Vai ser aqui, olha. A altura de blusa aqui da tabela. Do tamanho 42 é 45 centímetros, que é a altura daqui, da parte mais alta do ombro, até a cintura, na altura do umbigo. Então eu vou descer aqui 45 centímetros. Eu vou deixar todas essas medidas lá no blog. Aí eu vou esquadrar do lado de cá também. E descer a mesma medida, 45 centímetros. Pronto, já tenho a quarta parte do meu busto e a altura da minha blusa. Agora a gente vai trabalhar no decote. Esse decote é um decote um pouco diferenciado e o meu ficou também um pouquinho, ó. Ficou um pouquinho diferente do da foto. A foto, ele é um pouquinho mais fechado aqui, essa abertura é um pouquinho menor, mas isso é questão de gosto mesmo. Você pode deixar até mais aberto um pouquinho e até mais fechado um pouquinho, só com um dedo assim de abertura. E não tem problema nenhum. Então vocês percebam que o decote ele faz algumas curvas. Primeira coisa que você vai fazer é abrir aqui, olha, essa distância aqui do decote, que eu costumo sair 7 a 7,5, pode ser 7 centímetros. E aí no ombro eu saio 8. Agora aqui você vai jogar a altura da sua cava. Qual é a altura da cava? Você esticar o braço, passar a fita métrica na circunferência do seu braço, da sua axila, seguindo o corte da sua blusa, que é o tamanho ideal da sua cava, você já tem ali uma medida para você seguir, uma referência. E aí você vai jogar a metade aqui, que é a metade da cava. Se você tem dúvidas de como tirar a medida do corpo, tanto do seu corpo como do seu cliente, eu vou deixar também o link de um vídeo aqui embaixo que ensina a tirar a medida do corpo. Então geralmente eu uso 22 centímetros de cava pra mim. E aqui eu vou ligar. Aí você joga aqui a altura da sua cava. Agora eu vou somar 7 com 8, que é essas duas medidas aqui que eu joguei. 7 com 8 dá 15. Então eu vou jogar, vou projetar essa medida pra cá. Gente, já cansei de ensinar isso aqui no canal, sério. Tem muitos tutoriais ensinando isso aqui. É mesmo passo a passo, a gente só vai começar a diferenciar daqui a pouquinho. Por enquanto é a mesma coisa. Queda do ombro da frente, 4 centímetros, ok? 4 centímetros de queda, a gente vai
ligar agora aqui. Ficamos aqui com o ombro de 9 centímetros, porque quando a gente dá essa queda aqui, dá uma leve alteração nessa medida aqui. Ela não passa mais a ser 8, ela passa a ser 8,5, 9. Aumenta de meio a 1 centímetro. Então eu vou marcar o meio. Meio de 9 é 4,5. E vou botar um ombro de 5 centímetros, que foi o que eu usei aqui no meu modelo. E aí você bota o ombro que você quiser. Se você quiser fazer igualzinho o meu, eu usei 5 centímetros, tá? E aí você determina quanto você quer de ombro, se quer mais fino ou mais largo, e joga metade para cada lado. Como eu usei 5 centímetros, eu vou jogar 2,5 para cada lado. Esse aqui vai ser meu ombro, tá? Agora aqui, você vai determinar duas alturas para o seu decote. Primeiro você vai determinar do ombro, da ponta mais alta aqui, da parte mais alta do ombro, até essa curva aqui, onde vai terminar essa curva. Porque o ombro ele vem fazendo isso aqui, olha, faz uma entradinha de curva e depois sai. O ápice, ponto mais alto dessa curva, você vai determinar. E aí depois você vai medir daqui até aqui, onde você quer que termine essa abertura aqui. Então tem duas medidas de decote. Eu coloquei 18, o decote mais alto, e 25, o decote mais baixo. Daqui pra cá, 18, e depois 25. Ai, desse tá muito baixo, vamos ver? Eu já ensinei a vocês a calcular altura e separação de busto. Então vamos ver onde está localizado o mamilo. Como você vai ver isso? Altura do busto, do ombro, da parte mais alta sempre. Quando eu falo ombro, não é aqui, é aqui, tá? Se tratando de medida, é sempre aqui. Até o mamilo. Essa é a altura do seu busto. No meu caso, é 25. E a separação de busto é a distância entre um mamilo e outro. Eu já cansei de falar isso aqui no canal. Então você vai usar metade, porque estamos trabalhando com a quarta parte do nosso corpo. Então, a distância entre um mamilo e outro, metade. No meu caso, é 10. Você mede aí com a sua fita métrica. Então, olha, eu vou marcar aqui 10 e vou descer 25. Meu busto tá aqui. Aqui eu tenho uma referência pro decote. Ele vai chegar um pouquinho abaixo aqui do meu busto, ó. Essa entradinha aqui, eu não gosto. Vocês estão vendo que eu tô com o meu decote alto e praticamente todas as minhas roupas são decote alto, porque eu tenho vergonha de usar decote profundo. Não tenho nada contra, mas eu não me sinto bem. É uma coisa pessoal. Eu fiz esse decote porque era o modelo que vocês pediram, mas ficou marcando um pouquinho essa entradinha aqui do seio. E eu morro de vergonha. Eu sinceramente não sei como eu vou usar esse vestido. Talvez eu use com um topperzinho por baixo, que aí fica aquela coisinha retinha assim por dentro. Não sei, gente, não sei. Mas assim, ficou super lindinho, super bonito. Vocês vão ver o look, a foto do look. Tem gente que usa sem problemas, mas eu tenho vergonha. Mas assim, essa altura aqui você determina. Pode deixar um pouquinho mais alta. Eu, não sei, acho que foi até um erro meu ter deixado ele muito profundo. Poderia ter deixado mais alto uns 2 centímetros, tá? Mas sem problema, saiu de menos. Agora o seguinte, o meu decote alto tá aqui e o meu decote profundo tá aqui. Daqui pra cá vocês podem ver que não fecha. Então a gente tem uma distância aqui, né? Então o nosso decote ele não termina no centro-frente, ele é um pouquinho aberto. No decote mais profundo eu vou sair 1 centímetro, ok? E aqui no decote alto eu vou sair 2 centímetros. E aí, olha, daqui de onde eu marquei o meu ombro até aqui eu vou fazer uma curva à mão livre. Ó, essa é a parte de cima do decote. Daqui pra cá, ó, você vai criando o seu decote. A ideia desse modelo é esse decote aqui, ok? Aqui vai ser costurado, mas aqui é a dobra do tecido e o centro frente, ok? Aqui vai ser cortado na dobra. Agora a gente vai pegar a régua curva e vai fazer a cava. Isso aqui já não existe mais, ó. Você vai cortar no papel. Deixar aqui a altura e separação de busto. Agora, como você vai colocar o recorte princesa aqui? Você vai determinar um ponto da cava. Pode ser 1/3 da cava ou metade da cava, não importa. Só não pode ser muito pra baixo nem muito em cima, tá? No máximo metade ou 1/3. O que é 1/3? É a medida total dividido por 3. Essa medida dividida por 3. Determinou onde vai começar o seu recorte princesa? Aqui embaixo você vai marcar o centro dessa pence aqui, para poder localizar bem esse recorte. Como eu vou localizar o centro da pence? Pela separação de busto. Então, olha, por isso que eu não apaguei esse ponto aqui. Daqui pra cá, no meu caso, tem 10. Se você tiver 10,5 ou 11, você vai usar a sua medida e vai jogar aqui embaixo, ó. Joguei aqui.
meus 10 aqui da separação de busto. Agora, esse aqui é o meu ápice da pence. Bom, essa minha cintura aqui, ela tá com a medida do meu busto, né? Que foi de 23 centímetros. Só que a cintura do tamanho 42, aqui na tabela, é de 72 centímetros. 72 centímetros dividido por 4 é de 18 centímetros. Então, eu vou jogar aqui, olha. 18, né? Então, se aqui tem 20, 23 e a minha cintura tem que ser de 18, qual é a diferença disso? 18, 19, 21. Tem 6 centímetros a mais aqui na minha cintura. Eu vou botar isso nessa pence. Então, se eu tenho 6 centímetros a mais, a gente vai jogar metade para cada lado. 3 para cada lado. Porque, teoricamente, fechando essa pence, nós iríamos ajustar essa cintura, correto? Só que não é isso que a gente vai fazer. E aí você usa essa lateral aqui da pence para fazer o recorte princesa, ó. Unindo ele ao ponto aqui que você marcou. Agora, essa pence aqui que a gente colocou era o excesso de medida na cintura, né? Que, teoricamente, a gente iria fechar, mas a gente só colocou aqui para localizar o recorte princesa. Então, isso aqui não vai existir mais, a gente vai cortar o papel. E o nosso molde vai ser esse aqui. Consegue visualizar? Olha só. E aqui você tem a frente, superior, central. E aqui você tem a frente, superior, lateral. Separou, tá vendo? Você vai costurar aqui, vai unir essas duas pontas aqui. Aqui não tem tecido, papel, você não vai fechar uma pence. Você recortou o papel que estava aqui, essas duas peças vão ficar separadas, olha. Quando você cortar, é isso aqui, duas peças separadas, que você vai unir na costura e aí vai ajustar isso daqui, olha. Bom, essa peça aqui você vai cortar 4 vezes, porque é duas para um lado e duas para o outro, que é forrado. Essa peça aqui da frente você vai cortar 2 vezes na dobra do tecido, porque é uma inteira para frente e uma inteira para o forro. Beleza? Então esse aqui é o fio do tecido. A peça da frente tá pronta. Agora a peça das costas, gente, é super fácil de fazer. Você também vai começar com a quarta parte do busto, que eu tô fazendo aqui no tamanho 42, é 23. Vou também jogar aqui a altura da blusa que a gente encontrou pro nosso manequim. No meu caso é 45. E a gente vai começar com esse retângulo inicial aqui. Feito isso, a gente vai fazer o decote das costas, que é básico. Vamos sair aqui em 7,5 e descer 3. O ombro que a gente vai usar aqui, vamos sair aqui 8. E jogar aquela medida de cava que você jogou na frente. Eu joguei 22, vou jogar 22 também. Aqui eu tenho 7,5 mais 8. Então eu tenho 15,5. Vou jogar aqui pra baixo e vou fazer a minha altura de cava. A queda do ombro pra frente é 4, mas pras costas é 2. Então aqui eu vou descer 2 centímetros e vou fazer aqui o meu ombro. Só que aqui eu tenho 8, né? No ombro da frente, como desce muito, né, que é 4 centímetros, altera essa medida, mas nas costas não altera. A queda de 2 aqui não faz mudar essa medida, não. Então aqui eu tenho 8, né? Só que nosso ombro é de 5. Então eu vou jogar 2,5 pra cada lado pra ajustar o nosso ombro. Agora vem com a régua curva. Se você quiser fazer um decote quadrado nas costas, não tem problema. É só descer aqui quadrado. Pode brincar com o seu modelo, tá, gente? O modelo é pra isso, é pra brincar mesmo. Só que aí eu coloquei um zíper nas costas. Então eu deixei de folga 2 centímetros pro zíper, em todo o centro das costas. E aqui na cintura a gente vai colocar uma pence, só pra dar uma ajustada nas costas. Então aqui eu tô com, sem contar a folga do zíper, tá? A partir daqui mesmo da peça da largura do busto, 23. A gente precisa de 18. Então eu vou deixar 20 centímetros, né? Porque 18 mais 2 centímetros de pence, 20. Então a gente ainda tem 3 centímetros pra tirar aqui na lateral. E aí eu vou entrar desde aqui da cava, vou fazer essa inclinadinha aqui. E aqui eu vou marcar, pra localizar a pence das costas, você vai usar a separação de busto da frente menos 1 centímetro. Então no meu caso deu 10, 10 menos 1, 9. Então eu vou usar 9 centímetros pra localizar aqui a pence das costas. E aí eu vou dar a mesma altura de busto, 25. Então aqui vai começar a minha pence das costas. 1 centímetro pra cada lado e fecho a pence. É assim que você encontra a pence das costas. A pence das costas você vai cortar 4 vezes.
Vai ficar dois para um lado e dois para o outro, porque o vestido é todo forrado na parte de cima, ok? Tudo certo então. Agora deixa eu mostrar para vocês como ficou meu molde. Essa daqui, olha, é a peça central, superior, e aqui a lateral. Então a gente costura aqui, tá vendo, olha? É frente central, superior e frente lateral. Quatro vezes e duas vezes na dobra. A peça das costas está aqui. Agora a gente vai fazer a saia. Como eu calculei a saia, gente? É, a gente trabalha sempre com a quarta parte do molde. Então o que eu fiz? Peguei a circunferência do meu quadril, dividi por 4, e aí eu tive a quarta parte do molde, certo? E aí eu vou pegar metade da quarta parte e vou acrescentar na saia, para poder dar uma amplitude nessa saia, dar um volume, porque a saia ela não é coladinha no corpo, e para poder servir de excesso de tecido mesmo, para poder a gente fechar a prega. Aqui está o meu molde, quarta parte do meu quadril, mais metade dessa quarta parte. Deu para entender? E aí ficou uma quarta parte maior do que deveria ficar, mas é essa a intenção desse modelo. A prega da saia ela tem que estar na mesma direção do recorte princesa. Então, onde termina o recorte princesa na blusa, inicia a pence. É pegar o molde da frente central e localizar aqui no meio, olha, no centro da saia. Você vai ver onde vai começar a sua prega e você marca. O que você colocou a mais, a minha metade da quarta parte que eu coloquei a mais aqui pra folga, foi exatamente 10 centímetros. Então, ficou fácil de calcular. Primeiro eu cortei quadradinho mesmo, tá? Eu joguei essa medida, joguei o comprimento da saia, que é 55 centímetros. Você vai calcular de onde terminou sua blusa para baixo. As minhas saias e os meus vestidos curtos são praticamente na altura do joelho. Bom, você vai seguir daqui, olha, vai estar dobrado. Botou aqui a base da peça central da frente, você vai ver a distância, vai marcar e aqui vai começar a sua pence, sua prega. E aí você vai jogar a medida que você colocou a mais. Eu coloquei, pra mim foi 10, né? Eu falei pra vocês, então eu coloquei 10 aqui. Sobrou pra lá, beleza? E quando eu fechar esse excesso que eu coloquei, vai ajustar exatamente a medida da minha cintura. E isso tem que acontecer com você. A prega do nosso modelo é uma prega fêmea. Vocês vão ver como eu fechei na costura. Então foi assim que eu calculei. Eu nem vou mostrar pra vocês no quadro, eu tô mostrando aqui no papel mesmo. Vocês vão jogar a quarta parte do quadril mais metade da quarta parte. Aí, olha, eu dobrei aqui no meio pra vocês verem que a barra, ela é maior, porque ela tem um efeito evasê, essa saia. Se você cortar simplesmente o quadradinho, o retângulo, né, com a mesma medida de cima na barra, a sua saia vai ficar reta. Então, pra ela ter esse efeito mais abertinho na barra, olha, você tá vendo aqui a quantidade que eu abri? A minha barra, ela tem 8 centímetros a mais. Olha, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Quando eu tracei o meu retângulo inicial, com essa medida do quadril mais metade da quarta parte, eu fiquei com esse retângulo aqui, tá vendo aqui a marcação? Ó, esse aqui era o meu retângulo inicial, olha, mesma medida em cima e embaixo. Mas aí, quando eu fechar essa prega aqui em cima, embaixo vai ficar muito justinho. E não é essa a intenção do modelo. Então, eu abri um pouquinho aqui, olha, eu joguei uns 8 ou 10 centímetros, você pode jogar, certo? E aí você vai causar um efeito evasê na saia. Só que quando você forma esse bico, você precisa tirar um pouquinho dele embaixo, né? Eu sempre falo isso. E aí, quando você fizer a lateral inclinada, você sobe uns 2 centímetros e refaz essa barra com a régua curva. E pronto! Tá pronto o nosso molde. Eu espero que você tenha entendido, que você tenha gostado, que você faça o seu modelo. E é isso. E você que quer fazer o curso online de modelagem plana, o meu curso está disponível. Eu vou deixar aqui embaixo no box de informação o link. Você pode acessar modemodes.com/blog/curso-online, que você tem lá todas as informações e você pode fazer o meu curso online na sua casa, no conforto do celular, com a apostila, com o certificado no final. E tudo de bom. Mas é isso, se você gostou desse vídeo, não deixa de clicar em gostei pra mim. Inscreva-se no canal, aqui embaixo no botãozinho vermelho, que você vai ficar por dentro de todas as novidades que eu for liberando no canal. Então espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo, e até a próxima. Tchau!